só mais uma segurada. Vem. Isso já terminou ali. Então, mas ó, fica o fumo aí, ó. Vai com a bucha. Até a tenda pra tirar, 10 minutos. Mais uns 15 pra subir tudo. Não, mas o serviço tá pesado, né? Eu fiz as contas pra ele. Rapaziada, finalizando nosso domingo aí, ó, à tarde. Domingo não, sábado, pô. Confundindo aí o dia. Show de bola, hein, mano. No capricho, hein, rapaziada. Cê é louco. É tudo no vermelho, hein? Tudo no pavio vermelho. Ô Marco, você não passou a localização pra sua tia, não? Que tia? Qual tia? Se liga, bolhão. Ela falou, eu queria ir ver. Foi, pede pro Marco a localização. Falou, se não estiver fazendo nada, eu vou. Vai. Também, né, filho? Tá aqui. Se não for, também. Vem, Pati Brau. Fica aqui, oh. Pronto. Logo fica sendo aqui. Chapéu. União Dantas. Não cai de 15 aqui, não. Manda bem pro seu pai. Não. Vamos aí, Mendes. Como que é o balão aí? Balãozinho louco, hein, mano? A galera já vai levar. Indo, indo. Eu encontrei ele na entrada, lá perto do Rodonel. Os caras vão na carga já pra cima já. Puxando o balão bem espalhada. O fogueteiro tem que ser assim, mano. O plástico aí, sem encher o balão. Tava na loja na hora que o moleque soltou muito cedo. Eu vi a boca aqui agora, eu lembrei, mano. Sabe qual foi agora que nessa aí? Olha o fio dental aqui, ó. Pô, é? A boca aqui agora, eu lembrei, mano. Põe a mão. Não, o papel preto ele cola, né? Olha o balão no goma. Duas cintas ainda no goma, hein? Balão. Camisa do balão é lapidado de dois aí.
Olha que louco o balão, hein? Desejando toda sorte pra equipe aí. Biquinho do balão, ó. Show de bola o bico do balão, né? Isso, vai pra cá, fica aí. Com a minha direita, então. Não, pra esquerda. Pra cá. Pra esquerda, pô. Não, aí você tá de direita, esquerda. Espera aí. Dá só mais uma segurada. E aí, vem, só mais uma. Isso já terminou ali. Então, mas ó, você calcula aí, ó. Vai pôr a bucha. Até ela acender pra tirar, uns 10 minutos. Mais uns 15 pra subir tudo. Então, mas ele é cedo, ele vai sair virado no. Ele vai pegar pressão rápido. Você viu como a bucha tá velha? Eu vi. Cartona essa bucha. Não, mas você viu que tá pesado, né? Bozo, chega aí, Bozo. Oi. Eu fiz as contas pra ele. Aqui, ó. Eu fiz as contas. Pede pra alguém segurar aí, mano. Tá com ela no chão? Eu fiz as contas pra ele e o. Que show de bola, hein, mano. Cê é louco, perfeito, hein, mano. Olha.
bucha. Aqui? É ele, esse aqui. Engatada, toda sorte pro pessoal aí. Ô Michel, entendeu? Abre a mão. Nego, cadê o nego? Nego, você. Vem comigo, toma. Opa, desculpa aí. Desculpa aí. Não, não, não. Pega aí, pega aí. Não, não, você vai aqui. Ó, o leito reserva aqui. A terceira gaiola. Quarta. Quinta gaiola. Ver aqui onde está a ligação aqui do controle. Olha o controle aqui, ó. Acionar no controle aí. Balão com fogo na bucha, hein, rapaziada. A lua aqui, ó. Perfeito tempo, hein. Tá aí começando a sair. O balão não, tá? Não. Deixa o balão sair por ele, mano. Espera aí. Espera aí que eu faço. Moral, corda, qualquer coisa só tá. Aí pegou a primeira já. Tá acelerado, pessoal? Não. Acendeu o step? Acendeu o step? Não, o step tá. Você viu por que eu falei do negócio lá em cima? Você acende, ó. Vai comer. Vai comer, tem razão. Tem razão, ó. Cuidado. Segunda no alto. E é pra ajudar. Deixa ele aí, viu, mano? E é pra ajudar já, pô. No branco. É, olha lá. Tem dois asas no branco. A terceira no alto aí, ó. E o leito, vai acender? Ô, Bozo, não esquenta a cabeça não, mano. Tinha dois asas no cantinho. Mano, ele tirou essa daí, ó. Se ele ficar brigando com essa daqui, a gente tira a bomba. Entendeu? Não. Agora a gente só pega essa gaiola e leva pra debaixo. Ó, quarta gaiola no alto. Falta só mais uma, rapaziada. Agora que o Michel acende aí, mano. Menos pra você levar a gaiola pra baixo pra não ficar brigando com o balão, mano. Então, os caras tiraram a gaiola de segurança aí, ó. Agora vai, rapaziada. Engatando ali o controle, vai só com quatro gaiolas. Segura o balão, hein, mano. Segura. Aí, rapaziada, saiu! Cortou uma gaiola pro segurança aí, ó. Parabéns, rapaziada. Não, manda o Gui embora, caralho. Manda o Gui embora. Manda o Gui embora. Cadê? Manda o Gui. Aí, tá chegando na gaiola aí. Chegou. Show de bola! Cê é louco!
Oh, oh, oh. Última gaiola agora, hein? O balão ficou leve, ó. Nossa, como tá leve, mano. Que show na cabeça, rapaziada. Você é louco, nada de vento. O balão saindo aí exatamente. Deixa eu ver o horário. 6h50 aí, ó. Que show, olha, mano. Que lindo, hein, mano. Olha. Que show, olha. Aí, ó, lapidar de 12 metros. Parabéns aí, ó. União Dantas aí, ó. Cê é louco, que show, mano. Sabadão à noite aí, ó. Que show, rapaziada. Que show. Falou, rapaziada. Fui.